Olá, gente linda! Tudo bem com vocês? A paz do Senhor para todo mundo. E olha, voltando aqui de novo para gravar vídeo para vocês, todo mundo pedindo. Mas eu fiquei um tempo afastada, não por nada. Foi porque justamente nessa minha nova vida minimalista eu tô tendo até tempo demais. E nesse negócio de tempo demais, acabei indo para o Netflix e aí assisti todas as séries que você pode imaginar que tem lá. Que boas, né? Não aqueles negócio ruim, porque tem negócio ruim em todo lugar. Mas no Netflix, assisti principalmente as coisas da Marvel, assisti tudo que tinha lá pra assistir. E aí agora eu tô voltando, sem sanção, como sempre, fazendo bagunça aqui atrás. E não tô voltando, só aí não deixei, não tô voltando, não. Não deixei de gravar vídeo somente por isso. O grande maior problema é que eu tô sem editor de vídeo. Pois é, vocês estão vendo um logotipo aqui do lado? Esse aqui é um vídeo teste. Porque esse a Power Edit que tá aqui e o Filmora, que foram os que eu mais olhei, que eu mais testei, eles ficam com marca d'água quando você testa, não é? E pra assinar eles é um absurdo. O meu notebook quebrou. Ele quebrou não, deu pau, né? Quem tem notebook sabe, começa travando, vai ficando devagar, daqui a pouco não pega mais nada, não abre internet e tava cheio de vírus, memória super lotada de tudo. Mesmo que eu tenha tirado tudo dele, eu tô usando só HD externo, mas aquelas doencinhas de computador, esses vírus de computador sempre fica dentro. E eu mandei arrumar, ele voltou maravilhoso, mas voltou praticamente virgem, sem nada dentro. E eu tive que instalar novamente todos os programas, e quando eu fui instalar o Movie Maker, que é com ele que eu faço todos os meus vídeos, desde que eu tenho canal no YouTube, esse Movie Maker de agora, que você baixa agora, ele tá baixando na versão 2012, porque nós estamos já em 2018 praticamente. Hoje é 9 de dezembro, amanhã 10 de dezembro, meu aniversário, faço 43 anos amanhã. E o Movie Maker tá baixando 2012. Esse 2012, porque o Movie Maker não tem mais, não existe mais. Tá sem o provedor dele lá, quem mandava nele, quem fazia ele, quem cuidava dele, assim, via internet, não tem mais. Tipo, tá fora de linha, mas fácil para explicar, porque até eu entender o que eu tô falando aqui, tá fora de linha o Movie Maker. Quem tem, tem. Quem não tem, cuidado para não excluir, porque depois que excluir, só instala 2012. Esse 2012 é aquele antigo, aquele primeirão. Só pega vídeos em AVI, se eu não me engano. AVI? Ah, não lembro. Só, eu vou escrevendo aqui qualquer coisa que eu vá esquecendo, tá? Só pega vídeo em um certo tipo de formato e aí você converte, você grava o seu vídeo. Geralmente a gente grava hoje, né? Eu gravo com o celular, gravo em MP4. E esses vídeos de MP4 eu tinha que converter para esse vídeo que aceita ele. Fora que, quando ele coloca naquela linha do tempo, ele coloca em 5 mil quadradinhos. Eu geralmente, vocês sabem que eu faço vídeos longos e vídeos de 20 minutos, 30 minutos. Às vezes, os da palavra de Deus que demoram uma hora, como é que eu vou colocar 5 mil quadradinhos, pegar um por um e jogar lá dentro? Porque eu também já tentei selecionar todos e arrastar, não vai. Fiquei muito brava. Aí comecei a perguntar para todo mundo que editor de vídeo que você usa, que editor de vídeo que você usa. Todo mundo foi muito gentil em me dizer que editor de vídeo que usa, mas todos eles são pagos e caros e eu decidi não fazer mais. E agora passando o carro da Cândida, carro da Pamonha, carro de não sei o quê, não ligue. E se o Sansão também latir, tá? Bom, hoje o vídeo é de cabelo e eu tô só explicando isso porque vocês vão ver em alguns vídeos meus a partir de agora esse logotipo aqui, porque eu não vou pagar. Não vou pagar por editor de vídeo. Até que eu consiga algum que não fique com logotipo, né? Vou tentando. E também se é provisório. Assim, quem vive de YouTube tem a necessidade e a obrigação de pagar um caro editor de vídeo, tipo um Sony Vegas de R$ 1.000 e tudo, porque vive disso, né? Tem que colocar uma coisa boa, mas eu não vivo de YouTube. Isso aqui, como eu já falei em todos os meus vídeos, vou repetir agora, é meu diário virtual. Entendeu? É pra eu ver minha cara daqui a alguns anos. Tô amanhã fazendo 43 anos. Quando eu tiver com 50, eu vou olhar pra trás e falar: como é que eu tava com 43? Como é que eu tava com 42? Como é que eu tava com 40? E aí eu vou ter to... Perdão. Eu vou ter todos esses arquivos aí, assim, pra mim ver a minha cara, tá bom? Pros meus netos verem, pros meus bisnetos. Se Jesus Cristo não voltar antes, os vídeos vão ficar aí. Bom, tem muita perguntinha pra responder, tem muito beijo pra mandar. E eu acho que eu já vou começar. Tô olhando aqui pro lado que eu deixei o notebook, o abençoado que quebrou. Agora tá abençoado mesmo, porque ele tá bom. Tá? Só mandar uns beijinhos aqui. Marinalva de Oliveira. Marinalva também, ó. Beijo, querida. Deus te abençoe muito, tá? Ela fez bastante perguntas, a gente conversou bastante pelo Messenger e a Marinalva. Fiquei devendo beijo pra ela. Ela já mandou meu beijo? Foi, tô mandando agora. Calma aí.
no Instagram, Lar Simples e Minimalista, tem um monte de underline aí embaixo, mas ela é uma fofa, uma querida, também tô seguindo ela porque eu gosto muito, e ela disse que meus vídeos são maravilhosos, tem bastante conteúdo. Ah, obrigada, querida, beijo pra você, tá? Aurinei Barros da Silva, beijo, querida, Jesus Cristo te abençoe. Tô vendo agora, esqueci todos os meus anéis, mas dona de casa, sabe o que eu tava fazendo? Além de passar roupa, mexendo com planta. Ah, minha nova diversão agora é mexer com planta. Então arranquei todos os meus anéis. Basicamente só fico com esse que quase não sai. E aliança, os outros que estavam tudo... Não, tá, mas esqueci. Unha também pra fazer. Não tô nem ligando. Tá? Aurinei Barros da Silva. Beijo, querida. Jesus te abençoe. No Instagram também, eu, Júlia Correia. Olá, Vânia. Grava vídeo falando a respeito de tatuagens e piercings. Com certeza, querida. Meus vídeos de tatuagem, que vocês sabem, agora eu sou tatuada, né? Tá no meu outro canal, eu não deixei nesse aqui. Mas vou gravar mais vídeos falando a respeito disso pra vocês, tá? Beijo, querida. E DaniD356. Faz mais vídeos pra gente de minimalismo, pastor. Adoro seus vídeos. Vou fazer, querida. Tô voltando agora, hein? Adriana Ponte Xavier 965928, também do Instagram. Olá, Vânia, como vai? Parou com os vídeos no YouTube? Exatamente isso que eu acabei de dizer pra vocês. Não parei com vídeos, é que na verdade dei um tempo, tinha outras coisas pra fazer, sabe? Tempo pra mim, que quase nunca tive tempo pra mim. E estou sem editor de vídeo, mas como agora... Como eu disse, amanhã eu faço 43 anos, eu vou ter que gravar algum vídeo pra ver minha cara de 43. Vou responder as perguntinhas e falar sobre cabelo, que já faz tempo que eu preciso atualizar vocês, tá? Agora, Neide, também no Instagram, Neide Silva J76. Pastor, a paz, vi seus vídeos no YouTube e a senhora falou que usava shampoo de cavalo. Eu comprei pra usar e tive uma alergia muito forte. A senhora falou que era bom. Neide, beijo, Jesus te abençoe, espero que tenha passado alergia. Esses negócios de alergia, já vou falar. Último beijo aqui, acho que é o último, é Jéssica Priscila. Oi, pastor, estava vendo seus vídeos e gostaria de perguntar sobre uma novinha, se não quebra o cabelo, e aonde eu compro shampoo de cavalo? É mais ou menos a mesma pergunta, todo mundo quer saber a respeito. Gente, Monovinha eu já usei há 5 anos, e vocês que me acompanham aqui no canal, muitos estão aqui por causa dos vídeos de Monovinha. Sucesso! Como disse a nossa amiga aqui, que ela teve alergia, eu não tive alergia nenhuma. E eu sempre falei isso nos meus vídeos, não tenho alergia nenhuma. Passo pura, passava Monovinha puro, fazia massagem. Isso tá tudo registrado aqui, porque eu não excluí nenhum vídeo, tá tudo aí. O que acontece é que Monovinha, ele é de uso veterinário. E isso todo mundo sabe. Mas muita gente foi usar e teve alergia. Aí veio dizer que usou porque disse que viu que eu falei que era bom. Era bom pra mim. Não é bom pra todo mundo e não é pra ser humano usar. Como ele crescia o meu cabelo, como eu disse, tá tudo registrado aí nos vídeos, dá uma olhadinha. Ele crescia o meu cabelo de 3 a 4 centímetros por mês, isso todo mês. Eu usei ele quase 5 anos, foram 4 anos e meio, 4 anos e 7 meses, uma coisa assim. Por que parou? Caiu o cabelo? Não, continuou cabeludo? Aí eu parei porque descobri o Luminous Hair. E o Luminous Hair, esse aqui é da minha filha, inclusive, porque eu não tô usando ele agora, eu vou mostrar o que eu tô usando. Descobri o Luminous Hair. Então eu falei assim, vou ter que parar com o Monovim, porque não dá pra fazer teste com um negócio que diz que cresce cabelo, se o outro também cresce cabelo, ou você para com um, ou faz o outro, toma a decisão na vida. A decisão que eu tomei foi parar com o Monovim, porque já tô usando quase 5 anos, ele já deu o que tinha que dar. De 3 a 4 centímetros por mês, pra mim já tava ótimo. Já tinha trocado todo o meu cabelo, passei por transição. E pra mim isso foi extremamente necessário, usei e pronto. Mas depois também comecei a virar minimalista, já não tava mais comprando Monovinha, que ele tava super caro. Parei só por isso. Não fez mal nenhum, não foi nada de ruim que aconteceu. O negócio tava perfeito. Mas, minha filha, inclusive, que descobriu esse Luminous Hair, ela falou, mas você não viu o Luminous Hair que tá falando no YouTube e tudo, no Facebook? Eu falei, não, filha. Aí ela falou, vou te mostrar, me marcou lá numa postagem e eu olhando, falei, nossa, será que é isso mesmo? E bom que esse aqui é pra gente, então eu tinha já, porque antes eu não tinha nada pra trocar pelo Monovinha que fizesse crescer meu cabelo acelerado, mais do que 1 centímetro por mês, que é o crescimento natural, e eu falei, ah, quer saber, vou provar, vou parar um pouco com o de animal,
que fazia bem pra mim, mas não faz bem pra todo mundo, não é todo mundo que pode usar, mas pra mim fazia muito bem, mas já que apareceu um de gente, vou tomar, vamos ver o que acontece. E aí tomei eu com a minha filha, também vídeos aqui no meu canal, de começo, de meio, de fim, de tudo, cresceu 10 centímetros por mês. Quando eu tava tomando esse daqui, primeira vez, segunda, acho que umas 3 vezes depois, porque eu sempre compro aquele kit que vem 6, fica 3 pra mim, 3 pra minha filha. Então usei os primeiros 3 meses, depois usei, dei uma pausa acho que de 1 mês, mas não foi por dar pausa, não sabe que eu não gosto de dar pausa em nada, nem no monovinha eu dava pausa, usei os quase 5 anos direto. Mas eu dei uma pausa por causa do vencimento do cartão, que eu tinha feito em 3 vezes, aí ficou 3 meses, ainda ficou mais um mesinho, e aí eu fui pra comprar de novo, eu comprei um mês depois e usei mais 3 meses, então foram 6 meses usando. Cresceu super e muito maravilhoso, só desses 3 primeiros meses. Da segunda vez que eu comprei, no primeiro frasco ele cresceu também, no segundo já cresceu menos, no terceiro estava estacionado. Então, muito bom para as primeiras vezes, mas já para as últimas não estava funcionando. E aí você passa, né, aquele negócio, puxa, pelo menos um monovinho, usei 5 anos, o negócio nunca deixou de crescer. Crescia só 3 ou 4, mas crescia. Esse aqui cresce 10 no primeiro, 10 no segundo, 8 no terceiro, aí você vai usar de novo, cresce 6, cresce 5, depois não cresce mais nada. Você sente o cabelo forte, claro, você não tem queda nem nada, mas... Então, pra mim, zerou. Acho que o Sansão vai latir que tem gente lá fora, se latir não liga não. Então, pra mim, não servia mais. Minha filha toma até hoje, quando eu continuo comprando pra ela. Aí, ouvir falar, tchan, no Nanovin! E aí, o Nanovin, que pegou, lógico, até embalagem parecida de Monovin, porque aí ficou associando uma coisa com a outra, não, aquele é de cavalo, aquele não é de gente, aquele você não pode usar, aquele vai matar você, a propaganda deles é forte, né? Use de gente! E aí eu falei, bom, como o outro não tá crescendo mais nada mesmo, vou tentar! E aí também comprei kit, que vem com um monte junto, 6, um monte, e aí vem esse negocinho dentro. Usei também. Esse aqui, inclusive, é o último pote, por isso que eu vim gravar agora. Ainda tem alguma coisa aqui dentro e eu abri ele, já deve ter uns 10 dias, deve ter uns 20 aqui dentro, então. É o último pote. Isso aqui usei tudo na primeira semana, espirra no cabelo, faz massagem, tipo um tônico. Não tem nada de diferente. Esse aqui, como eu disse, tô terminando, já deve ser o 6º. Minha filha não tomou ele comigo, ela tá tomando só o Luminosé. Tomei, já tô no último pote. Cresceu alguma coisa? Nenhum centímetro a mais acelerado. Nada. Gente, eu tô quase voltando pro Monovin de animal. É porque eu não tive alergia nenhuma com ele. Inclusive o shampoo que a menina falou aqui, o shampoo de cavalo, ainda tá usando de compra. Shampoo de cavalo é cavalo. Shampoo de cavalo é shampoo de cavalo, é de animal também. Compra lá no pet shop. Tá? Pet shop comum assim que vende só ração de cachorro que tem na esquina da sua casa, talvez não tenha, mas no maior deve ter. Eu compro aqui na internet tranquilamente, com aqueles galão de 5 litros, usava normal. Por que que eu não comprei mais shampoo de cavalo? Porque eu parei de usar tudo no cabelo. Pois é, vocês já viram aqui no título que hoje nós estamos falando sobre o Water Only. Não sei se é assim que fala, que eu não falo inglês. É, comecei o Water Only. Vocês já vêm me acompanhando há muito tempo, eu já venho dizendo que meu cabelo não estava aceitando determinados tipos de produto e tudo que eu comprava de caro. Caro, não como... Já teve produto que eu pago R$400. Vocês sabem disso, vocês compram também toda hora. Não, essa máscara aqui é a melhor, fala lá no site. Ou você liga aqui o YouTube e chove de anúncio disso. Aí você ia e comprava. Tanto que esses canais que falavam de cabelo já me desinscrevi de todos. Por quê? Porque você liga e tá ali no seu feed, você vê e você quer. O único que eu tô ainda é da Deb Serra, porque a Deb Serra é maravilhosa. E às vezes eu quero ficar atualizada de alguma coisa de cabelo, eu dou uma olhada no canal dela. Beijo, Deb, você é muito linda e continua perfeita, humilde, e isso é o que importa. E aí, quando eu quero ver alguma coisa assim, eu olho no canal da Deb. Mas, no geral, eu já estava usando, por exemplo, inclusive um monovinha, que eu fazia shampoo bomba. Já tinha explicado pra vocês em todos os outros vídeos que não era mais shampoo bomba, era só condicionador bomba, porque eu aboli o shampoo da minha vida, eu não usava mais de jeito nenhum. Só que aí até então você vê muita coisa, ah, não vai usar shampoo, vai lavar o cabelo com o quê? Aí você fazia aquela soluçãozinha com bicarbonato, com vinagre, não sei o quê, mas também ficava a mesma porcaria, o cabelo continuava duro, continuava caindo, continuava com um monte de problema, e o meu cabelo é crespo, ele precisa de uma atenção maior. E aquilo lá não tava dando certo, fiquei só lavando com condicionador. Condicionador mesmo.
E até creme de pentear eu também tinha tirado tudo. Meu creme de pentear, condicionador com um pouquinho de água. Eu pego o borrifador, né? Molho o cabelo com o borrifador de manhã e passo um pouco de condicionador, um pouquinho assim na mão, só pra dar uma deslizada, e passo assim nos cachinhos pra baixo. Porque agora ele já voltou aos cachinhos normal e tá lindo demais meu cabelo. Então, passando esse condicionador, fiquei um grande tempo fazendo isso. Me tornei minimalista, vocês estão vendo os vídeos aqui anteriores ao meu canal. Hoje eu sou totalmente minimalista. Ai, tô de preto, nem vi. Olha, só tem preto e cinza. É que eu não tinha pensado em colocar outra coisa. Inclusive, vou gravar um vídeo depois desse, acho que vou colocar um casaquinho por cima só pra ficar diferente. Então, eu resolvi parar. Sabe quando chega uma hora, você fala assim, todos esses outros produtos que eu ainda tinha aqui em casa, virei minimalista, dei muita coisa, dei produto fechado, dei produto... Muitos, eu vi que os que eu achava que eu ainda ia usar, eu fiquei. Muitos também estavam com a validade quase para vencer, dali para 4 meses, 3 meses. Eu falei, vai tudo embora, dá tempo de alguém que ainda quer usar. Eu não uso mais. Nossa, tô ouvindo o barulho da minha máquina de lavar, devia ter fechado a porta da cozinha. Vai ficar assim mesmo, agora eu não vou lá. Então, eu... Ah, por que eu tô lavando roupa essa hora? Porque o Sansão fez xixi no cobertor da sala. E aí, eu deixo um paninho lá no sofá, que todo mundo gosta de sentar, não gosta de sentar no gelado. Aí ele mesmo fica dormindo lá no cobertorzinho. E hoje de manhã eu saí pra levar minha filha pro curso que ela faz de sábado. Um curso de economia lá, uma coisa assim que eu não entendo muito. E levei ela pra fazer o curso e o cobertor ficou meio caidinho assim, a pontinha pro chão. E aí o Sansão foi lá e fez xixi. O Sansão ultimamente tá demais, uma benção. Enfim. Voltando ao assunto do cabelo, parei de usar, fui usando os cremes que eu tinha aqui ainda e parei quando acabou. Aí quando acabou você fica, já não uso shampoo, já não uso mais condicionador e nem creme nenhum, faço o que agora? Como eu já tinha passado pelo período de transição, faz tempo que eu já vinha falando que eu ia parar de usar, que eu só ia lavar cabelo com água. Tem vídeo aqui no canal falando pra vocês disso, onde eu mostro meus produtos de cabelo que eu ainda tinha naquela época. Vou lavar meu cabelo com água, meu cabelo não tá aceitando produto caro, nem barato, nem nenhum, tá se revoltando. Meu cabelo tem vida própria. E aí ele não queria mais nada. Então quando terminou tudo, acabou. Comecei a lavar só meu cabelo com água. Água? Entro no chuveiro pra tomar banho, eu entro de corpo inteiro. Porque antigamente você tinha o dia de lavar o cabelo, e era 2 horas no chuveiro, não tenho mais isso. Vou tomar banho, tá seco, dia sim, dia não. Você não pode lavar ele todo dia, porque ele, por ser muito crespo e muito volumoso, ele ainda fica molhado. Se lavar todo dia, vai começar a apodrecer raiz, é igual planta, né? Ultimamente tô cuidando de plantinha, tô entendendo tudo de raiz de planta. Ah, então você tem que deixar o cabelo secar bem, mas 1 dia, 2 dias que ele já tá totalmente seco, já dá pra lavar de novo. Entro no chuveiro, nem sabia que isso tinha nome, que é water only. Pra mim é lavar cabelo com água mesmo. Vi muito a respeito do assunto, não tem muita coisa no Brasil, mas internacional tinha bastante, ligo bastante legenda também, porque não dá pra entender. As pessoas estavam mesmo lavando o cabelo só com água já há 10 anos, já há 15 anos. E aí você começa a duvidar, você fala, será? Isso aí é só pra ganhar marketing, isso aí é só pra ganhar dinheiro, isso aí é só pra ganhar publicidade. Mas aí você fala, por que não? Já tô tanto tempo sem shampoo, não me dei também com esses negócios de bicarbonato, não sei o quê. Vamos parar de vez, acabou, não compra mais. E foi exatamente isso que eu fiz, que eu não tô comprando mais nada. Tudo que eu tenho já me supre, ainda tenho de sobra ainda, porque muita coisa ainda sobrou ainda. Mas coisas de cabelo já não tem mais nada, acabou tudo. Os que eu ainda tenho lá, se eu for filmar meu banheiro, vocês vão ver 2 prateleiras de coisa de cabelo, é tudo da minha filha. Meu não tem mais nada mesmo. E aí parei de usar tudo. Quando eu parei de usar tudo, nos primeiros 15 dias, assim, só entrando no chuveiro, molha com água normal, eu tomo banho de água quente, né? Pra quem me conhece, até no calor, eu tomo banho de água quente. Então aquela água quente mesmo ajuda a limpar qualquer tipo de coisa que tenha no couro cabeludo, esfrego normalmente, tomo meu banho e saio. Passo a mão assim, né, pra se tiver alguma sujeirinha, poeira de rua, qualquer coisa, né? Saio normal, enrolo a toalha no cabelo, muita gente também não gosta de enrolar a toalha no cabelo, eu enrolo a toalha no cabelo, saio, vou fazer minhas coisas, troco de roupa, vou cuidar alguma coisa na casa, ele seca mais rápido, porque não tem produto nenhum. E aí também depois parei de usar creme de pentear, como eu falei, também não tinha mais nada, quando acabaram os condicionadores também acabaram tudo. Eu ainda assino a Glambox, eu cancelei a Glambox, mas... Eu cancelei não, eu marquei bobeira, porque terminou a assinatura, eu falei, não assino mais, no outro mês chegou outra. Aí que eu fui ligar lá, ah, dona Vânia, assina automaticamente, renova automaticamente. Eu falei, ah, não creio. E como eles já tinham cobrado inteiro, que a Glambox cobra inteiro, né, as 12 parcelas do mês inteiro, eu falei, ah, não acredito, agora pra ficar estornando esse dinheiro, deixa aí. Então tem muitas coisas ainda vindo na Glambox e veio uns óleozinhos, óleo de argan, é o que geralmente, às vezes, eu passo na pontinha, hein?
Minhas plantinhas precisando cortar, mas estão lindas. Elas só não estão 100% enroladas, porque essas pontinhas aqui, ó, elas ainda são alisadas de óleo de coco. Eu já cortei bastante, porque todo mês eu tô dando, quando eu vejo ponta assim, ó, eu já venho aqui e já corto no tamanho da menor. Só que esse mês eu não vou cortar, vai ficar pra janeiro, fevereiro. Bom, dezembro eu falei, não corto cabelo em dezembro, também não cortei em novembro, não vou cortar. Deixa ele aí, ainda mais agora que ele tá lindo, natural. Então, water only é isso, antes de eu mudar de assunto. Entro debaixo do chuveiro e simplesmente lavo o cabelo com água e saio. Normal? Dá caspa, dá seborreia, dá... Não, essas coisas eu já nunca tive mesmo e continuo não tendo. Graças a Deus, o meu Senhor me abençoa demais e eu não tenho nada dessas porcarias. Normal. Normal. E eu que achava que eu ia viver de creme pra pentear pro resto da vida. De condicionador pro resto da vida. Muita gente que me vê falando que eu tô lavando o cabelo com água, fala impossível. O cabelo da gente é duro. Olha o preconceito. Não é duro. Ele é macio. Ele é natural. O jeito que Deus criou, ele é perfeito. A gente que deixa ele duro. A gente que fica colocando veneno nele e acha que ele vai ficar bom. Não, mas eu comprei um produto, como foi o meu caso, de R$400. Comprei o mais caro. Não era também o mais caro. Tinha mais caro, mas eu comprei um de 400. E aí? Meu cabelo gostava de Colene, R$3. Neutrox, R$2. Sabe? Gostava também mais ou menos, é que ele ficava menos ruim. É diferente. Então agora só água. Só água. E quando eu comecei a espalhar isso que eu tava lavando só com água, foi um rebuliço e as amigas tudo querendo saber. Inclusive a Jade. Já falei da Jade aqui pra vocês no canal. Tem vídeo meu aí que tem link do canal da Jade, que ela tava vendendo um e-book de cabelo. Aquele e-book da Jade é maravilhoso, que ela é totalmente natural, usa coisas naturais. E hoje, quando eu preciso de alguma coisa nova, assim, eu corro na Jade. E a Jade me falou também, me mostrou vídeos a respeito de tônicos naturais, a respeito de pimenta no cabelo. Gente, eu não sabia que a pimenta fazia tudo isso que a pimenta faz no cabelo. Pois é. Então, como eu já estava fazendo tudo natural, a única coisa que eu continuo fazendo assim é tônico assim, ó. Vidrinho de Nescafé, a propaganda do Nescafé, é o único que eu coloco um pinguinho no leite. Eu coloco vinagre de alho. Qualquer marca que você tiver, tá? Esse aqui é só pro cabelo. Coloco no vidrinho e deixo curtindo com jaborandi. Tá vendo o jaborandi aqui dentro? Aí tá rodando um vermelhinho aí, você vê de vez em quando aí, ó, é a pimenta. Coloquei a pimenta aqui dentro e deixo curtindo aqui uma semana, duas, até esvaziar o vidrinho que eu tô usando, que aí eu coo isso daqui e encho lá o vidrinho que eu uso todo dia no cabelo. E aí já coloco mais e deixo fazendo aqui, aí fica a semana inteira até acabar o outro. Aí quando acaba o outro, eu já coloco esse que tava aqui, aí já preparo de novo e vou usando. Então, a única coisa que eu tô usando no cabelo agora é isso. A pimenta com jaborandi, e às vezes pode ser só o tônico assim, só o vinagre de alho com pimenta. Não precisa ter nada. Gente, o simples é que tá me surpreendendo. O simples é que eu tô usando e que tá funcionando. Lavando o cabelo só com água e fazendo tônico de vinagre de álcool, vinagre de alho. Às vezes eu uso também o de álcool, tá? O de maçã também eu uso, mas como o de maçã eu uso mais em casa, que é o que o pessoal mais gosta na salada, eu deixei o de maçã, inclusive ele é mais caro, deixei só pra salada. Mas também se acabar isso aqui eu pego de maçã mesmo. Mas álcool e alho uso praticamente todo dia, tá? Um pinguinho na cabeça eu coloco naqueles negocinho de... Aqueles potezinhos que tem biquinho, que eu deixei um aqui de tinta que eu usava no passado, que eu também não tô mais usando tinta no cabelo. Peguei um vidrinho daqueles de tinta, todo mundo tem aí, né? Vem aquelas bisnaguinhas de tinta que você balança e corta a pontinha pra pintar. Aquelas lá que tinha o biquinho. Coloco dentro e pingo assim, esfrego. E todo dia, então, agora eu tô usando a pimenta e esse tônico, tá bom? Viu? Crescimento ainda não, é muito recente. A Jade me passou esse negócio aí recentemente e agora que eu tô... pegando todo dia mesmo. A receita original não é essa. A receita original, inclusive, de vídeos de crescer cabelo com pimenta. Tem um monte aqui no YouTube, digita aí que aparece. Gente que tinha mesmo alopecia ou alopecia, não sei como é que fala. Já buraco, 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 buraco. E aí eles pegam a pimenta e esfrega. E começa a nascer cabelo. Em 30 dias o buraco fechou. Gente que tem acompanhamento médico e que o médico fala, isso não tem cura. É melhor colocar uma peruquinha aí, não tem cura. E estão sendo curados com a pimenta. Então, tô em teste ainda com a pimenta. Quanto a cabelos brancos, tá tudo branco. Tá tudo branco. A hora que esse pedaço aqui, é porque já tá assim, quase um palmo de cabelo branco inteiro. Já deve tá branco uns
60% de cabelo? É mais da metade. O que eu tô disfarçando? Porque eu não ia gravar vídeo de cabelo branco. Também ainda não tô preparada pra sumir assim, mais uma hora, porque eu não tô pintando mais, uma hora vai crescer, vai começar a aparecer. Não posso virar muito não, que aqui atrás eu não passei. Passa esse negocinho aqui de colorir, porque já tava aqui, não comprei. Já tava aqui de muito tempo, inclusive no canal da Deb Serra ela tem vídeo disso aqui. É bom, é só um negócio instantâneo que quando você vai sair, por exemplo, como eu vim gravar um vídeo, fiz assim. E cuidado que ele pinta a testa, né? Então pinta dedo, pinta tudo. Então passa bem, bem juntinho assim, sabe? Não deixa, não vai fazer assim. Passa bem juntinho assim da cabeça, pronto. Aí passei um pouquinho assim pra poder vir gravar pra vocês, mas não posso mexer muito que aqui do lado tá tudo branco. Então é isso, deixa eu esquecer alguma coisa. Tônico de alho, mandar beijo já mandei, cabelo branco, alter olho, é isso. Então, recapitulando. Novidades de cabelo agora e o que é o que vai ficar pro resto da minha vida. Tô fazendo, lavando o cabelo só com água, o tal do Water Only. Agora já deve ter uns 5 meses mais ou menos, daqui a pouco já faz 6 meses. E assim, eu só tive dúvida no primeiro mês de querer voltar pro condicionador. Falei, mas não vou comprar. E o cabelo tá gostando, por que que eu tenho que ficar bitolada no sistema fazendo o que todo mundo faz? Eu sou a tal. Você tá todo mundo pra direita, eu vou pra esquerda. Pastora, tatuada, todo mundo indo pro lado, eu indo pro outro. Entendeu? Então todo mundo voltando, lava com água uma semana e não gosta. Claro que o cabelo não gosta, ele tava viciado. O que que acontece com um drogado quando você tira a droga dele? Ele começa a entrar numa neurose total e quebra tudo e... É ou não é? Ele não fica só nervoso quando ele tá drogado, ele fica nervoso quando ele não está drogado. E o cabelo é a mesma coisa, ele ficou revoltado. E quando eu tirei a droga dele, depois que ele acalmou, ai que maravilha. E agora assim, ó, lavo, levanto e ele tá assim. Logo, logo essas pontinhas saem, mas não tô mais me incomodando com ponta, não. Não tô mais me incomodando com ponta de cabelo, não tô me incomodando com nada. Às vezes meu marido vem falar alguma coisa, aí eu já pensei, não vou nem ligar. Não tô me incomodando com nada. Sabe, filho, trabalho, tudo vem cobrar alguma coisa de você. Aí eu falo, não tô me incomodando com nada. Não pense que eu sou desleixada, não, é que hoje eu sou minimalista, hoje eu tô num nível diferente com Jesus Cristo, sabe? Meu Senhor tá voltando e eu vou ficar esquentando cabeça com coisa pequena? Vou ficar esquentando cabeça com briga de vizinho, com, sei lá, tá entendendo? Coisa pequena? Não, pra mim não. E minha diversão agora, fora que trabalho, tem meu estacionamento, todo mundo sabe, sou pastora, todo mundo sabe... Parei de me colocar coisas pra fazer o tempo todo, porque eu não tinha, às vezes, tempo de respirar. Continuo acordando 4h30 da manhã todo dia, por causa da faculdade da minha filha, eu tenho que levar ela, mas depois eu tenho o resto do dia livre todo pra mim. Continuo lavando, passando, cozinhando, que eu sou dona de casa, passeando com o cachorro, de vez em quando, é porque o Sansão, às vezes, ele fica bravo, ele não quer passear. Aí, sabe, meu outro cachorro do estacionamento morreu, o Raposão, acho que muita gente viu também, né, meu filho, que eu peguei ele na rua atropelado, ficou um ano com a gente, mas depois ele morreu, parou o coraçãozinho dele e morreu. Tô lá com o Spike, tem vaga pra mais cachorro. Deixa meu marido ouvir eu falando isso. Tem vaga pra mais cachorro. Que aí minha filha são assim, né? A gente vê cachorro na rua, atropelado, zoado, com sarna, alguma coisa, a gente quer levar tudo. Mas Jesus Cristo é que sabe, né? Do mesmo jeito que levou aquele pra gente, daqui a pouco ele traz outro, porque vaga tem, vaga no coração, vaga em tudo. Então tá, você... Não começa a falar de outras coisas, desvio o assunto do vídeo, né? Tô fazendo o Alter Only, tô usando a pimenta no cabelo, tô usando... Parei de usar a Luminous Red Monovin A, porque agora parei geral mesmo. Esse daqui não funcionou, Luminous Hair funcionou, Luminous Hair talvez... Se eu quiser tomar alguma coisa futuramente, eu volto pro Luminous, tá? Então, tirando a dúvida de todo mundo, tô com o cabelo já todo branco. Não sei se começo a gravar vídeos como muita gente faz. Vocês já viram o canal da Rubia Rubita? Eu comecei a ver por causa de minimalismo, mas ela tem o cabelo todo branco natural e ela fez vídeos a respeito dessa transição, que já há muitos anos ela tinha já o cabelo branco, ficava pintando, depois ela decidiu não pintar mais. Tô vendo de outras meninas também que estão passando sim por transição. Não tem o cabelo branco desde jovem como a Rubia, mas tem. Começou a ficar também. Com o cabelo branco muito cedo, e agora estão tudo assim com a metade do cabelo, resolveram também sair fora da caixinha, sabe? Não cortar, porque a maioria das pessoas fica fazendo big shop e depois se arrepende. Então só com o cabelo assim, metade branco, metade amarelo, metade branco, metade preto, metade branco, metade vermelho, não importa. Elas estão felizes. E eu também, tá metade branco, metade castanho, que meu cabelo é castanho, ainda tá um pouco bem preto aqui na ponta, porque tinha tinta, tinha não, né? Tem tinta ainda,
Mas aqui já não tem mais nada. Quando tem que sair alguma coisa importante, gravar um vídeo assim, para não dar, não chocar. Aí tô usando um negocinho aqui de pintar o cabelo. E é isso, tá bom? Acho que no meio dos vídeos, enquanto eu for editando, eu vou colocando algumas imagens por aí. Eu ainda não sei se alguma coisa que eu não tenha falado. Porque a primeira vez que eu não comprei só pimenta, eu comprei pezinho de pimenta. Então eu já devo ter colocado por aí o pezinho da pimenta. Tô mexendo muito com plantinhas, com suculentas. Não sei se vou fazer vídeo disso. Sim, porque eu não entendo muito, eu tô curiosa. Então eu já tô fazendo vídeo mostrando o jeito que eu tô cuidando, aí vem alguém e fala, tá errado, é minha, eu cuido desse jeito, tá dando tudo certo. Tô cuidando de orquídea na água. Que horror, orquídea na água! É, filha, descobri um monte de coisa nova, que esse YouTube é maravilhoso. É, mas depois a gente fala sobre isso, tá? Eu acho que eu falo. E, bom, sobre cabelo é isso, tá bom? Beijos dados, perguntas respondidas. Então por que eu parei de usar o Nanovin A? Porque já deu tempo que eu descobri outra coisa melhor e o Nanovin não funcionou, tá bom? Qualquer coisa eu venho atualizar vocês de novo. Quero agradecer, ó, muito, mandar beijo pra todo mundo, pra todos os meus seguidores aqui do canal. Eu sei que tem muita gente que assiste, mas não me segue, não clicou ainda no botãozinho aí de me seguir. Mas hoje, 9 de dezembro, oficialmente, eu tô entrando com 10 mil inscritos no canal. Sabe, não ligo muito pra isso. Inclusive, eu tomei um susto quando semana passada eu olhei, tava 9.950. Aí eu falei pro meu marido, pra minha filha, nossa, mas 10 pessoas eu faço 10 mil. Aí meu marido, caramba, minha filha, 10 mil? Eu falei, 10 mil. Mas tem gente que tá comemorando 1 milhão. Mas essas de 1 milhão, tudo falso, vocês já viram? Tudo falso. A tal da Boca Rosa, agora não vou falar dela. Você já sabe o que aconteceu, né? Falava que era magra natural, descobriram que fez lipo. Todo mundo que fala uma coisa, faz outra por trás. Canais de milhões. Canais que mostram uma coisa, mas vive outra. Como eu só mostro o que eu vivo, 10 mil tá maravilhoso. 10 mil tá maravilhoso. Porque é 10 mil com sinceridade, não venho aqui pra mentir pra vocês. Então, não esquece, tô sem editor de vídeo, mas vou fazer por enquanto com esse negocinho aqui em cima mesmo. Não vou comprar editor de vídeo, como diz a mãe do Chris. Eu não preciso disso, meu marido tem 2 empregos. Não tô precisando de editor de vídeo agora. Quando eu vier falar com vocês, quem gosta de mim vai assistir o conteúdo e esquece o logotipo que tá aqui em cima, tá bom? Então fica na paz de Cristo. Vou voltar sim, vocês viram que tem pedido pra gravar mais vídeos sobre tatuagem, sobre palavra de Deus, sobre minimalismo. Vou voltar sim, mas o de hoje vai ficar esse aqui, porque eu queria mesmo lembrar da minha cara, meu aniversário de 43 anos, que é amanhã, dia 10 de dezembro. Então eu falei, vou gravar logo esse hoje e já explico logo porque que tô fora da internet. Não foi por nada não, foi porque justamente que essa minha vida maravilhosa, minimalista, agora eu tenho muito tempo sobrando, que eu resolvi neste momento ir assistir série. Leio a minha Bíblia, faço as minhas orações, atendo muita gente, mas também falei, o tempinho que sobrar, não vou ficar colocando atividades, não, tenho que fazer, tenho que ir, tenho que marcar isso, tenho que fazer, não tenho que fazer nada. Eu tenho que, sabe, deixar fluir. O que tiver que fazer, Jesus manda. O que eu fico colocando o cavalo na frente dos bois, acaba nunca dando certo. Então tá, minha vida como sempre tá nas mãos de Deus e eu vou ficando por aqui, nosso vídeo ficou longo. Fica na paz de Cristo, não desiste do canal não. Mostra esse vídeo pra muita gente aí. Se você tem a dúvida a respeito desse Walter, ou lava só com água, ou passar pimenta no cabelo, sei lá, Nanovin, Luminous Hair, tá cheio de vídeo. Não vou nem deixar links aqui embaixo. Porque digitou isso, aparece 1 milhão de vídeos a respeito. E cuidado, né, gente? Porque muita coisa que o pessoal fala realmente não é verdade. Pra mim, não é que esse aqui, vou dizer que é ruim. Não, pra mim não funcionou, tá? Crescimento normal, não teve nada de medir na fita métrica e falar uou, diferente desse aqui, que realmente dá pra você medir e mostrar no vídeo e falar o que aconteceu, né? Então, vou ficando por aqui. Beijo, fica na paz de Cristo, eu volto em breve. Tchau!